Manos, tranquilos, começa mais um jogo pra vocês dessa vez então. Vamos estar aí fazendo outra caça, né? Vamos dar uma olhada lá se chegou novidade, né, mano? Porque não é possível, mano. Já tem 2 meses que tá as mesmas coisas lá, né? Uma loja, outra lojinha também diferente, né? Vamos que a gente encontra por lá e conferir o que que a gente vai achar juntos aí. Aí, galera, o Zé Fegazão da Roma. Esse aqui era da hora, hein, mano? Deixar caçando pro nosso 124 vermelho. 50 conto, tem aí também os uma petróleo, né, para ser usar Actros, né? Ó, caçamba, filho demais, né, mano? Olha esse baúzão que da hora. Tava com uns planos, né, mano? Trocar um desse aqui, deixar um baúzão desse aqui no Rodotrem. Fica topzinho, né? Mas aí a gente tem que comprar dois. Alzirizar. Olha esses acelão, mano. Os meus sonhos estão desse aqui, mano. 40 conto. Olha que da hora. Os FHzão aí amarelo. Opa, essa aqui que da hora, mano. As Triton aí, né? Tá 0,200. Nossa, 56 conto, mano. Pena só tem marrom, né? Mas olha que da hora. Até hoje a mesma carretinha daquelas F-150, né? Ah, tem uns kits aí de. Aqueles negócios. Isso é doido. Que coisa zoada, hein, mano. Aí, ó, tal da Asturo. Essas aqui é da hora, hein, mano, ó. Esse é um pouquinho cara, né? 36 conto, velho. Se tivesse umas azuras GG, hein, mano. Ó. Zunão. Tipo as SW4 gigante. Aí, mano, ó. Os Monster Truck. Aí com umas. Tipo umas Hilux zona. Então aí, tipo umas Montana. Ó. Isso aqui é 6 conto. Que zoado. Aí, galera, ó. Preludão. Chegou coisa nova, hein, mano. Preludão, ó. É o 150. Esse Mustangão aqui. Não. Esse Honda aqui também já tá antigo, hein, mano. Olha a Mazda, chegou coisa nova. Chão, moleque, ó. Tem até o Terrante, já tem um. Não preciso, né? Já que não vendo nem faço troca. Outro Prelude vermelho. Outra Mercedona. Bastante coisa nova, hein, velho. Tem que a gente poder encontrar um super perdido, né? Chegou coisa nova, mano. Mas tá rendendo, hein? Vamos tá refazendo esse take aqui, né? Porque. Bom, então, no seguinte, meu celular ficou sem memória, né? Então eu tive que. Ah, pra exportar outro vídeo, né? Que é o do Ciferal, né? Fazendo que aí foi o vídeo passado. Eu tive que apagar, né? Mas agora já tá suave, né? Já consegui liberar uma boa memória. Eu acho que não vai precisar ir tão de novo. Tá apagado o vídeo, né? Então não vou poder mostrar abrindo com vocês, né? Os carrinhos já estão abertos, né? We'll be right back.
isso aí, né, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de se inscrever e deixar seu like, né? Compartilhar, ativar o sininho aí também, né? Comentar o que você achou, que carrinhos, né? Se gostaram que eu trazesse também, né? Valeu, falou, fui!